toca de bola, Luiz Fernando entregou pro Danilo, invadiu a grande área, bateu, defendeu o goleiro. Grande defesa com os pés de João Pedro. O Luiz Fernando entregou pro Danilo, invadiu a grande área de perna esquerda, deu um toquinho só pra tirar, pra deslocar. Luiz Fernando lançou aqui pro Iago na direita, divide a bola com o Ravanelli, melhor para o jogador do Novo Horizontino. Já se manda para o campo de ataque. Entrega para Gustavo na intermediária. Tentou fazer o passe para o Wesley, mas acabou sendo muito curto. Retoma o Tanabi, já vem no contra-ataque na ponta esquerda. Danilo. Olha o lançamento, é para o Vandrei. Invadiu a grande área. Aí perdeu a passada. Mas fez o cruzamento na entrada da área, domina Danilo, fez o passe para o Leandro. Vai jogando para o Tarabi, faz lançamento para o campo de ataque na ponta esquerda. Recebe Danilo, protege, faz a finta para cima da marcação. Vai até a linha de fundo, invadiu a grande área, está a linha divisória do gramado. Olhou, trocou na entrada da grande área para o Danilo, fez bela finta, saiu na cara do gol, bateu! De Danilo, camisa 9. Bonito gol de Danilo. Pro Renan na ponta esquerda. Se movimenta lá dentro da área. O Danilo, ele faz o cruzamento pro Danilo de cabeça. Domina João Gabriel. Faz o passe pro Fernando. Olha o cruzamento. A bola sobrou pro Danilo. Olha o gol. Renan Lima, girou para cima da marcação, vai para a ponta direita, deu uma meia lua, invadiu a grande área, cruzamento para o Danilo, gol! Partiu Renan, mandou para dentro da grande área, buscando o Danilo, desvio de cabeça, lançamento do Vinícius foi feito para o campo de ataque, Danilo ficou de frente, vai na velocidade, invadiu a grande área na frente do gol, perdeu a passada, mais 30 segundinhos. Bola no campo de ataque do Tarabi, quem sabe agora, tentou o passe para o Danilo, a bola desviou no Alan. O Saci acabou bobeando, Danilo tomou dele, vem o Tarabi, tocou para Luiz Fernando. Olha só, depois, que bola para o Luiz Fernando, vai bater para o gol, a bola vai entrando. Cheio de moral. Olha só, virou Danilo. Quem sabe o terceiro faz, Danilo. Faz, Danilo. Primou, vai fazer. Gol! Danilo! O artilheiro Danilo na marca dos 39 minutos. Vamos, Nicolas. Que bola ali pro Vander, até descansado. Ali pro Danilo, vai fazer o gol! Danilo vem para fazer um gol, quem sabe a vitória da equipe do Tanabi.